ainda neste vídeo. Ah, a gente tem que fazer amizade aqui, ó. Eles não estão aqui pra atirar na gente. Que é isso, Cauã? Eles não fiz nada! Ih, atira eu neles! Não fiz nada, mano. Meu Deus, galera! Eles não querem ser amigo! Ai, meu Deus, a mira. Eu tô chegando aí, véi. Então, né? Tarde tô... demais. Nossa. Bom, chegamos aqui e já nos deparamos com um monte de gente. Mano, a gente não pode morrer. Esse caminhão não freia também. Mano, vamos recuar. Recuando. Beleza, pega o carregamento. Vem, Guilherme. Entra aqui, entra aqui. Boa, moleque. Roubamos aqui o carregamento. Agora fica mais fácil de matar os caras, velho. Nossa, mano. Pisa fundo, mano. Mano, vai ser missão impossível, rapaziada. Hoje a gente está aqui no nosso GTA V online no console e a gente vai fazer umas missões top, velho. Estamos aqui na minha oficina e, galera, vai ser o contrato do Lost. Pra quem não sabe, o Lost é a motoclube daqui de Los Santos. Os caras só mexem com coisa errada, velho. E a gente está aqui hoje pra descobrir onde é os laboratórios dele e... descobrindo, a gente vai destruir estes laboratórios. Então, você quer ver é o que, que vai acontecer direitinho? Fica até o final desse vídeo que vai ter muita coisa top, fechou? 3, 2, 1, bora! E hoje a gente está aqui com o Guilherme para me ajudar a fazer essas missões. E aí, Guilherme, você tá na expectativa? Como é que tá, velho? Olá, tu, mano. Ô, bora amassar esses caras aí, porque, mano, tô trabalhando aqui no... Exatamente, tempo, tá velho. Então a gente vai fazer o trabalho deles, só que ao invés de ajudar, a gente vai destruir. Então só bora, moleque, só bora, a gente vai lá pra sede do Lost MC, o motoclube, né? E vamos lá, Guilherme, tá parado aí? Vamos lá, moleque. Vamos lá que a gente vai, acho que a gente vai conhecer o perímetro, descobrir, né, o que a gente tem que fazer lá, fechou? Ó o Guilherme chegando com a BM dele, que coisa feia. Mano, nossa, meu carro tá muito bonito, velho. Mas essas BM ficou linda, hein, velho. As BM tá linda, velho. Chave. Rockstar tá lançando um carro top, velho. Mas a tunagem quem faz é a gente, óbvio que fica mais top ainda. Então sem bora, ai! Bati! Que isso, calma, esse bigode. Ainda ferrou minha BM, mano. Isso daqui é a Porsche, né? A Porsche GT alguma coisa, velho. Eu sempre esqueço o nome de carro, não sou bom pra nome não, galera. Então não me julguem. Ó, tamo chegando aqui no Lost MC. O Lost MC é aqui? Desde quando? Ai! Meu Deus! Ai. Será que a gente tem que. Vamos sem arma. Vamos ser pacífico. Opa! Rapaziada, tudo bom? Ah, a gente tem que fazer amizade aqui, ó. Eles não estão aqui pra atirar na gente. Que é isso, Cauã? Eles não fiz nada! Ih, atira neles! Não fiz nada, mano. Meu Deus, galera! Eles não querem ser amigo! Ai, meu Deus, a mira. Eu tô chegando aí, véi. Então, né? Tarde tô... demais. Nossa. Bora, porque a gente chegou aqui de novo. Mano, os caras estão fortemente armados. Um já foi. Já... Ih, não foi não. Meu Deus, rola aqui! Ai! Foi! Foi um. Segura. Deixa o outro aí. Outro vai mostrar a cara. Vá, pô. Adeus, mulher. Já era, moleque. Foi. Nossa. Foi. Eu querendo nossa, não fazer... foi não. Ai, não foi não. Foi. Foi, finalizei. Eu querendo fazer amizade aqui, eles atirando em mim. Meu Deus, Guilherme! Tem muito cara aqui, Guilherme. Eu esqueci de te recrutar com o... Precisentar, né? Pra partir. Mula. Oh, my God. Ai, meu Deus, tem cara atrás. Gente, é muita gente, gente. Meu vai, Deus. Calma. Mano, olha o minimapa. Tem muitas pessoas. Meu Deus. Não. O que você tá fazendo aqui? Meu Deus, velho. Eu sou bom, mas sem colete, sem parceiro, não tem como também. E sem mira também. Ai. Meu Deus, mano, tem mais três, se eu não me engano. Tem mais três. Ah, menos um. Tem mais dois, velho. Tem mais dois. Ai, meu Deus do céu, eles aparecem de monte. Mano, tem muito cara aqui, Guilherme. Ai, mata. Mano, é muito ruim sem mira automática. Fechou, matei. Cadê os equipamentos, velho? Cadê esse? Achei o equipamento. Boa, galera, achei. Peguei o explosivo. Mano, esses explosivos vai ser contra eles mesmos. A gente vai ter que explodir depois os laboratórios dele, velho. Vai ser muito insano. Nossa, que é isso? O que tem aqui, mano? Uma carta? É documento? Que top, velho. Agora cara, a gente é pegou louco, os documentos. Mano, é muito louco, velho. Agora a gente vai ter que vazar daqui e dali. Galera, olha o tanto de motoqueiro. Meu Deus, atira neles, é Guilherme, eu vou gente, morrer. Mano. Atira, faça alguma coisa que preste.
Seu incompetente, inútil. Beleza, galera, tamo aqui de volta e agora a gente vai ter que fazer o seguinte. Descubra como o motoclube transporta os produtos e quando o próximo carregamento será levado. Então agora a gente vai ser, encarnar, né, a polícia civil para descobrir onde eles transportam e onde eles carregam, né, onde vai ser o próximo carregamento deles. Então, bora lá, eu e o Guilherme vamos estar naquele pique para descobrir investigação onde... completa. Exatamente. Ó, Sassanta ligando. É, escuta só, o cliente não quer só destruir os laboratórios. Ele também quer o cristal que os Lost estavam tentando vender. Então a gente tem que descobrir como eles transportam o bagulho. Vai pras docas. Eles vão falar como um estivador cuida das importações deles. Tá bom, né? Vamos lá pra doca. Elimine o sujeito, hein? Tá bom. Vamos lá, galera, pras docas. A gente também tem que roubar um cristal, não somente destruir os laboratórios do motoclube, né, Guilherme? Trabalho bem feito, hein, mano, que a gente vai ter que fazer. Mano, é um trabalho missão impossível. Rapaziada, desejem a nossa sorte, porque a nossa vida é mais importante que a deles, então. Coloca colete, viu? Já coloca colete, que a gente não sabe o que vai acontecer. Oi, segurança, tudo bom? QB é só catraca aqui, mas... É, tu paga depois. Ó, chegamos aqui. Que isso? Espera o Lost ir embora. Vamos dar uma afastadinha aqui. Vou ficar aqui, ó. Polícia Civil. Não, não. Mas ninguém vai ver uma BMW aqui na cara, né? Ó, eles estão indo embora. Ih, tem um cara vindo aqui na direção nossa, mano. Lascou? É isso, mano. Ah, não. Ele vai pegar a van. Ele vai pegar a van, mano. Dá mais um. Olha lá. Tô indo embora. Olha lá. Vem pra aqui. Meu Deus. Eles viram a gente. Não. Não. Beleza, eles estão indo embora. Siga, tinha que seguir ele. Não, que... siga o estivador que está carregando a lista de carga até o local discreto. Mano, vamos seguir ele assim, como se esquecesse nada. Galera, ele está carregando uma lista de carga, velho. Num lugar secreto. Então a gente não pode dar muito cara, a gente. Não, o Guilherme só com o traje da polícia aqui. Não tá dando as caras, não. Quero ver isso. Adeus, estivador. Goodbye. Toma. Gente. Tira uma foto. Usa o aplicativo do celular para tirar uma foto da lista. Que top, velho. Deixa eu tirar uma foto. Deixa eu ver essa lista aqui, ó. Olha a lista, moleque. Nossa, é um caminhão de gasolina, mano. Boa. Vamos enviar aqui a foto pra 60. Oi. Boa, deixa eu terminar de matar ele aqui. Eita, preula. Bora. Putz, galera, nem que a pau, mano. Nem que a pau explodiu um motoqueiro, só que tava no pause a gravação. Ô, mula, velho. E agora o caminhão vai explodir na chegada. Ah, não. Só furou o pneu. Tá safe. Ó, então estamos chegando aqui. Agora a gente chegou aqui no pátio. Vamos ver o que a gente vai fazer, mano. A gente vai ter que carregar. Olha que top, velho. A gente vai carregar carga aqui. Isso. Nossa, que brabo, velho. Então, galera, chegou o momento do O Serviço. Que basicamente consiste em destrua os laboratórios do motoclube, roube o carregamento de remédio e leve-o para o cliente. Mano, esta missão aqui vai ser a top das top das top, né, Guilherme? Essa é agora ou nada, é a definição de tudo, hein? Então, a gente vai destruir os laboratórios deles, vão ficar no prejuízo e a gente vai roubar ainda o carregamento. A gente é muito, né, sacana. Embora, Guilherme, ó, os dois de BMW vermelhão, velho, a gente é muito jamelão, mano. Chave, que isso, velho, vá até o laboratório de meta, mano. Tem vários laboratórios espalhados pelo mapa, velho, deixa eu marcar qual que a gente vai. Vamos nesse daqui, ó, nesse daqui que parece mais pertinho. Vamos nesse, velho. Caraca, a gente destruiu todos, não apenas um, é todos os laboratórios dele, velho. Galera, ó, a gente pegou aquela... Agora tudo faz sentido, né? Quando a gente chega no planejamento final aqui no golpe. Então a gente pegou aquela planilha pra ver onde eram os locais, os laboratórios e as cargas. E a gente vai ter que plantar as bombas agora, né? Isto é o intuito de destruir o laboratório, moleque. Opa, deixa eu fazer amizade com ele aqui. Opa, ai, eu só tenho uma faca aqui. Cidadão, tudo nossa, bom, senhor? Isso. Eu sou amigo. Ai, gente. É isso. Meu Deus! Meu Deus! A gente vai. Coloca a máscara, senão eles vão reconhecer a gente. Mas também, se a gente vai matar tudo, como é que eles vão comunicar com outras pessoas, né? Sim, é. Talvez pela câmera. Mas enfim. E onde a gente tem que plantar essa bomba aqui, mano? É aqui? Aqui, ó. Ah, que dentro. Ó, viu plantando a bomba. Deixa eu entrar aqui. Eu planto a bomba. Vamos lá ver, galera. Vamos lá ver.
Que top, molecote. Que top. Oi. Caraca, ó, enquanto moleque. Isso eu entrei aqui. Arne bomba no painel de controle. Nossa, que brabo, velho. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Corre. Boa. Praga. Boa. Cadê? É aqui que a gente tem que armar a bomba? Onde? Aqui, ó. Arme a bomba. Nossa, galera, que sensacional isso, mano. Que nossa, sensacional. Pronto, armei a bomba, velho. Tenho agora. Ai, tô dando só em 20 segundos. Corre. Foge daqui. Mano. Tem mais cara chegando, calma. Vem. Mano, agora a gente tem que ir pro outro laboratório, velho. Vamos vazar daqui. Pega o carro. Deixa eu dirigir. Mano, que sensacional, velho. Que sensacional. É muito frenético. Agora tem mais 3 bombas de plantar no laboratório. Ai, meu Deus, tem um monte de motoqueiro vindo. O cara tá desculpendo. Ai, tá botando meu carro. Ai, meu Deus. Guilherme, segue eu, calma. Marca aí e vai me guiando, fechou? Vamos. Meu Deus, bora daqui. Segue eu. Meu Deus, eu fui tirar desse motoqueiro e veio um monte de cara. Que isso? Ah, esse daqui é um outro motoclube pra gente invadir, velho. E minha vida. Guilherme, preciso do seu apoio aqui. Meu Deus, tem um motoqueiro que já foi, Vapo. Ai, sai da frente. Olha o NPC, calma. Eu não tô vendo. Vem comigo. Bora. Não vai ter muito cara aqui, velho. Vai ter muito cara aqui. Aí, a mulher ali, já era. Vapo. Meu Deus. Guilherme, atrás, Guilherme. Já foi. Ai, meu Deus. Eu vou morrer, tô com um pingo de vida. Já era pra mim. Não. Ai, morri. Tá safe. Mas a gente não tem vida. Ou a gente tem vida? Tem. Lascou. Plantando a bomba aqui. Nossa, vai fazer uma detonação simultaneamente, hein? Quando a gente plantar em todas. Isso, bora. Bora sair daqui. Galera, esse daqui é o último, mano. Então vamos com tudo. A gente tem uma vida, qualquer coisa se a gente morrer também, né? A gente tem uma vida e é o caso que eu vou morrer agora. Já foi tudo friamente calculado, certo? Gente, atrás! Vou morrer. Tá tranquilo, rapaziada. Tá tranquilo, né? É, agora a gente não pode morrer, só tem que plantar a bomba lá, velho. Galera, conseguimos plantar todas as bombas. Agora, mano, é hora de a gente roubar aquele caminhão que a gente deixou lá naquela hora e roubar o tanque, velho. Os caras tão pistola com a gente, mano. Os caras tão sem o que fazer, velho. Perderam tudo, agora vão perder o carregamento também. Já não tem laboratório, agora vai perder o carregamento. Aí não pode. Bom, chegamos aqui e já se deparamos com um monte de gente. Mano, a gente não pode morrer. Esse caminhão não freia também. Mano, vamos recuar. Recuando. Beleza, pega o carregamento. Vem, Guilherme. Entra aqui. Boa, moleque. Roubamos o carregamento. Moleque. Agora fica mais fácil de matar os caras, velho. Nossa, mano. Pisa fundo, mano. Mano, vai ser missão impossível, rapaziada. Bom, galera, chegamos aqui. Onde o cliente vai pegar o tanque. E vamos ver o que vai acontecer. Entregue, é isso? Só isso? Oi, será que vai ter alguma cutscene? Olha lá o cliente, velho, deixa eu ver. Olha lá. E nossa, óbvio, né? Olha a grana aí, pô. Merece a grana. Nossa, os caras tudo velho, mano. Tudo fazendeiro. Ah, me deu 324 mil. Mano, quanto dinheiro, velho? Bastante. Eu acho que é pouco ainda. A gente arriscou muito, velho. Sim, mano, a gente tá arriscando muita vida. Devia ser o quê? 1 milhão pra mais, velho. É, mano. Mas enfim, rapaziada. Espero que todos tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal, ative o sininho. Se vocês quiserem que eu traga mais vídeos de missões que lanço aí frequentemente no GTA. Comente aqui embaixo, fechou? Tamo junto, Guilherme, pela participação. É nóis. Tamo junto, véi. É nóis, galera. Um abraço e fui. Tchau. Nóis.